A vanguarda está relatando que os decaídos estão invadindo as máquinas por todo o cosmódromo. Estou começando a achar que não estão só pilhando o lugar. Seja lá o que estiverem procurando, temos que encontrar antes. Estou detectando muita atividade de decaídos perto das margens esquecidas, mas isso é longe daqui. Espera. Guardiões colocaram uma grade de veículos aqui. Se sincronizarmos, podemos chamar transporte terrestre desde a nossa nave. Vamos. Aqui está a conexão para o Pardal. Codificando estados superimpostos. Entrelaçando vetores CAT. Estamos conectados. Certo, se convocar seu Pardal, poderemos estar às margens esquecidas em segundos. Estamos chegando às margens. Os decaídos estão usando algum tipo de amplificador de sinal. Vamos ver o que estão transmitindo.
É a mesma transmissão. Ambas estão vinculadas a algo no Observatório Celeste. Vamos dar uma olhada. Os decaídos estão extraindo algo nos fundos da sala. Os decaídos estão tentando acessar as máquinas, mas algo está revidando. Não podemos destruí-lo ainda. Isso vai levar tempo.
destruir essa coisa. Eles não conseguiram muito. Ficaram dando de cara com o firewall ativo. Antiga Terra. Russo. Ouça. As lendas são verdadeiras. Uma inteligência bélica sobreviveu mesmo ao colapso. Rasputin, uma IA construída para defender a Terra. Ele enfrentou a treva e sobreviveu. E ele ainda está protegendo algo aqui no cosmódromo. Temos que achar um jeito de chegar nele.